Fala galera, como é que vocês estão? Tudo bem? Bem-vindo ao canal. Estamos aqui ó, com esse Opala aqui ó, bonitão. Que é a coisa mais linda, o Opalão aqui ó, zerado, 79. O que acontece? Estamos com esse motorzinho aqui que estava com problema. Quando você acelerava ele, ele começava a rajar, fazendo barulho como se estivesse desbielando, com giro baixo. Na lenta funcionando beleza, 100% redondinho. Mas quando você acelerava um pouquinho, menos de 1500 giros, ele parecia que ia voar uma biela. Aí demos uma verificada nos colos, né? Aí ó, tudo belezinha, tudo ok. Conferidinho, bonitinho. Tem um pequeno arranhãozinho aqui, mas nada que chegasse ao extremo do barulho que tava. Eu não consegui fazer o vídeo filmando pra vocês, porque eu tava muito focado em descobrir o defeito. Esse carro tava fumando um pouco, já aproveitamos para poder fazer a troca de anéis. E o que acontece? O que nós encontramos aqui, ó? Quando você vem no comando, deixa eu ligar o flash aqui. Quando você vem no comando, ó, ele tem uma pequena folga, tá vendo, ó? Quer dizer, é pequena a gente falando, né? Mas isso aqui é uma folga muito grande, né? Porque esse comando ele trabalha justo, né? É um motor 6 cilindros. E quando nós encontramos isso, conseguimos identificar o problema. Depois estarei fazendo outro vídeo com ele montado e funcionando direitinho, mostrando para vocês aí poderem ver aí o funcionamento do motor. Beleza? Então fica aí uma dica aí, ó. Barulhinho aí, muito chato, um pouquinho chato de descobrir, até que nós encontramos isso aí. Talvez ajude alguém aí que estiver com essa dificuldade. Beleza? Deixe seu like aí, a sua curtida, o comentário. E que Deus abençoe vocês. Um abraço.